tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje é segunda-feira, dia 28 de janeiro, aniversário de uma tia minha, que é tia da Bruna, aniversário de uma amiga minha, e hoje a minha carreira na internet completa 6 anos. Faz 6 anos que eu comecei o meu blog junto com algumas amigas. Fiz um vídeo sobre isso, um Draw My Life, que saiu na segunda-feira, vai sair hoje. No caso pra vocês, saiu na segunda-feira. Vai sair hoje, ainda vou editar ele, vai dar um trabalhão. Mas eu fiz um Draw My Life contando mais sobre isso. E eu tô tremendo hoje, eu não sei por quê, cara. Eu fui no Pilates. Aí eu voltei, eu e a Bruna, a gente faxinou essa casa que tava precisando. É meio-dia, esqueci de falar isso. Eu tomei um banho, mas eu já tive que colocar meu cabelo pra cima. Porque tá calor, tipo, muito quente. E eu passei o meu olhinho no rosto também, que daí me deixa meio encebada, só que eu adoro ele. Ele tá deixando um glow sensacional na minha pele. E depois eu posso mostrar pra vocês. Mas aí eu acendi o incenso, eu acho que é isso que tá me deixando espirrar. Hora da comida, e no último vlog semanal vocês me pediram pra mostrar mais da minha rotina de alimentação. Vamos lá, o que que a gente tem hoje? Arroz e feijão. Feijão que minha mãe trouxe. E cara, feijão de mãe não tem, né? Não tem. Feijão de mãe é sempre o melhor do mundo. Então aqui temos um pote de feijão que eu tirei do congelador. Alguém me perguntou se eu, tipo, deixo congelado e tal. Sim, eu sempre congelo um pote e vou usando o outro. E depois eu descongelo e vou usando durante a semana. Fiz um arroz integral também para comer junto, alface e tomate. Tô muito feliz porque eu lembrei que tinha esses legumes aqui, ó, que a Bruna fez ontem. Tipo uns legumes refogados. Isso aqui é uma berinjela. Deliciosa. Arroz e feijão e alface e tomate. Talvez eu goste de comer? Talvez eu goste de comer um pouquinho assim. Ai, mas eu amo isso aqui, eu poderia comer todos os dias. Eu tô tremendo ainda, eu não tô entendendo. Porque eu tô tremendo tanto. Ai, ai, já tivemos zicas acontecendo no dia de hoje. Meu computador tinha parado de funcionar, assim, do nada. E aí eu precisava editar o vídeo Draw My Life, que vai hoje pro canal e que tá lindo. E aí eu não. Ups, estamos escura. E aí eu não tava conseguindo, meu irmão me ajudou muito bem. Agora já é 4 e pouco da tarde da segunda-feira. Eu vou comer uma manga, porque está bem calor e manga geladinha não tem como, né? Melhor coisa do mundo. Mentira, eu peguei esse pedaço de melão que tava na geladeira e é isso que eu vou comer. Cara, vocês já experimentaram esse melão? Que a casca é assim, ó, e dentro é laranja. Pra mim é o melhor melão que existe, ele é muito docinho. Terça-feira, dia 29 de janeiro, tá quase acabando o mês e agora é 11h30 da manhã. Hoje de manhã mostrei pra vocês meu café da manhã, porque vocês estão me pedindo pra mostrar um pouco mais e tal. Então eu vou mostrar mais nesse vlog, sim. Agora é a hora do almoço. Eu hoje de manhã já fui para o Pilates. Calor. E aí eu voltei, deixei a Bruna no trabalho, voltei. Nem tomei banho ainda, porque eu tô com muita fome, então eu vou comer primeiro. E depois eu vou tomar banho. Hoje eu vou gravar vídeos, vou visitar a Melissa e a The Body Shop, duas lojas aqui em Blumenau que eu sou parceira. E meu cabelo tá doido, né? Tá bem doido. Mas vamos falar sobre almoço. Vocês podem ver que durante a semana eu não mudo muito. Todos os dias eu como arroz e feijão com salada. E hoje eu coloquei umas sementes em cima para ficar ainda mais gostoso e proteico. E é claro que eu vou procurar algo no YouTube para assistir enquanto eu almoço. Não posso mostrar, não posso mostrar, não posso mostrar direito. A hora de gravar os favoritos do mês, onde eu mostro os meus produtos favoritos de todos os meses e falo sobre séries e livros também. Meu Deus, que calor! Tá muito quente nessa cidade. Hoje, no meu celular, aqui ó, feels like, aqui embaixo, quando você tipo, ó, tá 36, mas quando você vai pra cima, aí fala a sensação térmica.
44 graus. Talvez tenha gente aí que mora em um lugar muito mais quente, mas, gente, isso aqui, não tô acostumada. Não consegui gravar, mas eu fui na estética hoje, aí depois eu fui... Eu tô fazendo uma massagem pras minhas celulites, muito boa. E a minha esteticista aqui de Blumenau, ela só usa produtos veganos. Então se vocês querem um contato de uma boa esteticista, uma boa profissional, que só usa produtos veganos e orgânicos, porque ela só usa tipo coisas com ingredientes naturais, sabe? Você lê os ingredientes do produto, você sabe exatamente o que é cada coisa, isso é ótimo. Vou deixar o contato dela aqui na tela, caso alguém queira. E aí depois eu fui fazer as minhas duas visitas do mês, que é na Melissa e na The Body Shop. E aí todos os meses eu venho com uma novidade pra mostrar pra vocês. E hoje eu peguei a Mar na Melissa, na cor verde musgo. Quem me acompanhou no Instagram viu que eu mostrei outros dois modelos que eu tava em dúvida. Mas essa aqui eu tenho uma igual na cor azul royal, que eu usei na minha viagem da Itália. Usei muito. E eu andei muito na viagem da Itália, e mesmo assim ela não me fez calo, não ardeu o pé, e então eu peguei, tipo, já que esse modelo se dá bem com o meu pé. Mas esse cheiro é muito bom. Eu peguei esse daqui já que eu já tenho uma e eu achei muito fofa. E já que eu tenho tatuagens no pé e tem essa vibe meio verde, combinou muito, achei muito legal. Então essa é minha nova Melissa. E na The Body Shop, eu, na verdade, repus dois produtos que eu uso todo santo dia e que já tinha acabado. Aí eu peguei de novo o Skin Defense, que é esse protetor solar. E, na verdade, ele é um hidratante, mas tem proteção 50. E, cara, isso aqui é maravilhoso, porque ele é tão levinho que, tipo, você passa no rosto e parece que, ai, nem vai proteger, sabe? Só que eu fui com ele pra praia, pra piscina, e ele dura e meu rosto tá, tipo... Sem queimaduras de sol. Eu adoro ele, ele é ótimo pra peles oleosas. Ele custa R$130 por 40ml, é um pouco caro. Só que não é testado em animal, é um produto vegano e ele dura muito tempo. Pelo menos uns dois meses e meio comigo, usando todos os dias, e a Bruna de vez em quando. Então vale a pena se você dividir ali pelos meses, eu acho que vale a pena. E esse olhinho aqui, mini olhinho, da Tea Tree, que é um óleo bem legal pra você passar no rosto. Ele funciona como um óleo essencial, mas com um nível um pouco mais baixo pra que não agrida a pele. E eu passo diretamente em cima da espinha, dá uns dois dias ela já tá seca. Eu passo de manhã, à noite, antes de dormir. Não tem problema passar ele e pegar sol. Eu uso isso aqui, tipo, acaba, eu tenho que pegar outro. Acaba, eu tenho que pegar outro, porque eu tô direto usando. Só que, além disso, peguei uma novidade, que é o condicionador de gengibre. Eu já usava o shampoo, agora eu vou usar o condicionador. O cheiro dele é maravilhoso e é pra cabelos oleosos. E esse condicionador pode ser passado no couro cabeludo. Olha só que interessante, eu vou fazer esse teste. E ele é pra caspa também, que é muito bom. Então, tô ansiosa pra testar esse daqui. Quarta-feira, 7h30 da manhã, 27 graus. Tá muito quente. 7 da manhã, 27 graus. Meu Deus. O que que vamos esperar desse dia, não é mesmo? Estamos aonde? No carro, porque chegamos na nossa academia. Eu vou fazer pilates, a Bruna vai fazer corrida e eu liguei a câmera justamente agora porque vocês notaram que no vlog passado a gente assistiu Harry Potter errado. Que burras! A gente tinha a câmera secreta. Cara. E a gente ficou se perguntando durante o filme, lembra? A gente ficou tipo... Eu falei pra Michelle, vai ter um filme que vai voltar e vai contar explicar tudo o que aconteceu antes? Porque tinha várias coisas sem explicação. É. Aí a gente ficou tipo... Isso que a gente não pensou que poderia ser o segundo ou o terceiro. A gente, tipo, acreditou que aquele lá era o primeiro. Aí vocês falaram, daí na hora eu comecei a rir muito, assim. Eu falei, meu, não dá, né? Não dá. A gente não tenta fazer um negócio certo. Faz cagada. Mas tudo bem, agora a gente já tá assistindo o primeiro, a gente tá na metade do primeiro. E aí vamos, né? Falaram que em fevereiro vai ter todos na Netflix. Todos? Aí a gente vai assistindo os que der até lá. Não sei que dia de fevereiro vai entrar. E depois a gente assiste o resto, que tem vários, né? Uns 7, eu acho. Mas é isso, a gente notou. Obrigada pelo aviso aí de vocês, falando que a gente tava assistindo errado. E agora a gente vai malhar. Vamos. Quinta-feira, dia 31 de janeiro, agora são 9h30 da manhã.
E vou comer meu café da manhã. Salém tá aqui. Oi, filha. Conta pro pessoal que essa noite você pegou um sapo lá na sacada e ficou fazendo um barulhão até a gente levantar e lá ver o que tava acontecendo. Uhum. Ela tá louca pra brincar. Tá louca pra brincar, né? Tá sim. Olha aqui, olha a pose dessa gata. Não aguento. O que eu vou fazer agora? Leite vegetal com essa máquina aqui da Polishop, que eu já falei pra vocês. É maravilhosa, a gente só usa ela, ó. Aqui dentro tem água e amendoim. Aí eu vou colocar o cabo dela. Clicar nesse botão leite de soja aqui, tá escrito soja, mas pode-se fazer leite de qualquer coisa. Dá pra fazer também vitamina, suco, cremes, sopas, é bem legal. A gente vai usar esse inverno também. Em 20 minutos o leite fica pronto, bem bom. Aqui tem café que eu vou tomar. E aqui temos banana e mamão picado. E eu comprei esses cookies integrais porque eu tava com vontade de comer algo doce. E esse aqui é bem bom, ele tem chia, aveia, quinoa. E os ingredientes dele aqui também, tipo, tem ingredientes bons, sabe? Então eu comprei pra dar uma variada, que eu tava afim de comer algo doce. E esse vai ser meu café da manhã. Ontem, depois da academia, a gente foi tentar cortar o cabelo. A Bru cortou o cabelo, mas o moço que corta o cabelo dela tinha marcado um horário pra mim. Aí eu cheguei lá e acabou que ele disse: ah, não, eu não corto cabelo comprido. Eu acho que ele achou que meu cabelo era curto também, enfim, não sei. Sei que eu voltei pra casa sem o cabelo cortado, eu queria cortar um pouco. Ainda não sei o que eu vou fazer, mas vou deixar isso pra semana que vem. E aí, à tarde, eu fui assistir Como Treinar Seu Dragão 3 com o meu afilhado. Meu afilhado tem 9 anos, ele vai fazer 10 esse ano. Meu Deus, como o tempo passa. Eu lembro ainda, tipo, de quando eu recebi a ligação que ele tinha nascido. É muito louco isso, né? E aí a gente foi assistir, eu chorei litros, é muito legal. Se você ainda não assistiu, assista, é muito fofo, uma animação muito legal. E aí depois, tipo, passei a tarde com ele, a gente se divertiu e tal. E ontem, cara, tava muito quente, tipo assim, um dos recordes, bateu um dos recordes do verão. E hoje é pra ficar mais quente que ontem, então eu vou deixar meu ar-condicionado ligado e eu vou ficar o dia inteiro no ar, porque eu não sou obrigada a passar calor aqui fora. Se eu tenho um ar-condicionado, né? Ele tá ali dando sopa. Eu sei que eu não faço isso todo dia, então não vou me culpar. Espero que a conta de luz não venha muito alta. Sextou e é 1º de fevereiro, agora é 1 da tarde. Hoje de manhã postei bem poucas histórias. O que eu tô falando? Eu fiz alguns poucos takes da minha ida até o meu terapeuta. Pra quem não sabe, eu faço terapia já tem uns 3 anos e é terapia holística. A gente não utiliza nenhum medicamento, a não ser tipo florais, que são naturais, né, vindos de plantas, minerais e flores e frutos. E eu também trato com o mesmo terapeuta através de reiki, que é uma parada muito da hora. Eu já falei mais sobre isso em um vídeo com o meu terapeuta, o Gaba, que também ensinou a fazer a poção de final de ano. Eu vou deixar aqui no card pra vocês, se vocês tiverem alguma dúvida a respeito. Peguei o meu novo floral, ele vem assim, com conta-gotas, e dessa vez eu preciso tomar 11 gotas de manhã e 11 gotas à noite. Ele pediu pra eu guardar na geladeira, que agora tá muito quente. Mas é assim, eu vou uma vez por mês lá, ele também atende através do Skype, caso alguém queira, é muito bom. Várias de vocês, minhas leitoras, já estão tratando com ele faz um tempo. Até ele me contou que tava atendendo uma menina da Austrália por conta de mim. Achei muito legal, então se vocês quiserem, os contatos estão aqui embaixo. E aí depois disso eu voltei, fiz o almoço correndo, levei a Bruna, fui no mercado, resolver coisa do Alved. Amanhã a gente vai fazer mais testes, mais fotos, então isso tudo precisa de um preparo. E, gente, montar uma nova empresa, começar do zero, criar, dá um trabalhão. Meu Deus, pra mim foi muito bom até ir pra terapia e fazer o reiki, porque eu tava me sentindo muito exausta, assim, né? Muito pesada, com muita coisa, tô fazendo muita coisa. E vocês veem aqui, tipo, uma fraçãozinha minúscula do meu dia.
E tudo que vocês veem na internet é uma parada editada, né? Não que a gente é falso com o que a gente mostra, mas a gente não mostra tudo que acontece. Então, às vezes, o negócio é bem mais embaixo. Hoje eu vou trabalhar mais um pouco, agora até umas 5 horas. Vou tomar um banho e vou pro hospital. Porque meu pai, ele tá passando já pela 6ª ou 7ª cirurgia. Ele teve câncer de próstata em 2015. E desde então ele tem que fazer um monte de cirurgias, assim, a cada uns 6 meses e tal. Mas ele já é um senhor, né? Então a gente sempre fica preocupado, enfim, podia ficar um pouco mais pesado, você fica com aquela preocupação, aquela pulga atrás da orelha. Na verdade, agora 1h30 começa a cirurgia dele, e lá pelas 4h30, 5 horas ele vai estar acordado. Então eu vou passar um tempo com ele, e essa vai ser minha sexta-feira. Sábado, dia 2 de fevereiro, agora é 2 da tarde. Ai, cansei, tá muito calor. Meu pai já está melhor. Ontem eu fiquei com ele um pouco no hospital, meu irmão dormiu com ele. E hoje ele veio passar o final de semana aqui em casa. Tá lá na sala assistindo o filme. E hoje de manhã eu fui conhecer uma loja muito legal. Deixa eu fechar a porta aqui. Que meu pai ama ouvir filme no volume mais alto do mundo. Mas hoje eu fui na Mundo Zen. Ai, cara, vocês me desculpem que eu tô toda cagada, tá? Mas aqui a gente já tem essa intimidade. E tá aparecendo umas bolinhas na minha pele. Eu acho que é do calor, porque tá realmente muito quente. Depois eu vou tomar um banho, fazer uma máscara e tal. Mas eu fui na Mundo Zen, que fica aqui em Blumenau. Ó. E é uma loja esotérica, assim, né? Tipo, então tem incensário, incenso, pedras. Eu já tinha algumas em casa. Vocês já devem ter visto no começo desse vídeo, mas também eu tenho outras aqui, ó. Tipo, cristal e tal. Que eu gosto muito. E aí hoje eu peguei mais algumas lá. Aqui nesse saquinho. E peguei um negócio que eu achei sensacional. Que é um colar. E isso aqui, se liga. É um colar. E ele é feito de cerâmica, e aqui dentro, aonde passa o fio, também tem um mini algodãozinho. Você pode pingar uma gota de óleo essencial, ó, tem esse de alecrim e mandarina. Eu também tenho esse petit grain, que tem um cheirinho de laranja, assim, eu tenho esses dois, você pode pingar aqui dentro, e ele funciona como um colar de aromaterapia, sabe? Dependendo do que você pingar aqui dentro, vai te deixar mais calmo, ou mais relaxado, ou mais concentrado, porque esses óleos essenciais, esses cheirinhos, eles têm esse poder aromático. E eu achei muito legal, é um colarzinho. E aí você pode deixar com você o tempo todo e ele é mó fofo.
E fica saindo um cheirinho, exalando um cheiro, assim, bem gostoso. Se você não for de Blumenau e não puder ir até o Mundo Zen, é, pra você procurar esse colar na internet ou nas lojas perto da sua casa, se chama colar difusor pessoal. É uma forma simples de praticar aromaterapia. E eu achei muito legal, então eu vou usar muito isso. Eu quero ler mais sobre aromaterapia. Se você entende de aromaterapia, deixa aqui nos comentários e também me fala alguma coisa, me manda alguns links, algum vídeo de alguém que fale sobre aromaterapia, porque eu quero muito saber mais. Domingo 3 e 3 de fevereiro, no, é 7h42 da noite. Esse vídeo de entrada aqui é 15 minutos, porém estou aqui editando. Bruna está editando fotos. Está chovendo lá fora e não está mais tão quente. Uma vitória. Vitória. Temos meu pai lá na sala assistindo o filme no último volume. A gente não para de trabalhar, ele tá tipo... Ah, ele deve estar estranhando, tipo, mas essas gurias não param. A gente só parou na hora de dormir. Aí hoje a gente falou assim, não, na tarde a gente vai dormir. A gente dormiu, tipo, uma hora, nem isso, eu acho. Aí quando a gente levantou, ele assim, tá, vocês dormiram? Vocês não iam dormir? A gente, ah, a gente dormiu. Nossa, daí não é descansar. Talvez a gente esteja trabalhando demais, né, Bruno? Talvez sim. Esse vlog vai demorar pra subir. Deve estar um pouco atrasado, mas estamos aqui com um terceiro vlog semanal. Deixe seu like se você está gostando desse tipo de vídeo, é muito importante deixar o like. Não esqueça de deixar o like, não esqueça de assistir os outros vídeos também que tem aqui no canal. Na terça, na quinta e o vlog semanal no domingo. Olha, eu, pra quem não viu, no meu Instagram eu cortei o cabelo e fiz um topetinho assim, ó. Show. Aconteceu muitas coisas na vida da Bruna essa semana também. Ela cortou o cabelo e... ela criou um Instagram de fotografia, porque agora a Bruna é fotógrafa de alimentos. Então se você é de Blumenau região, precisa de fotos pra cardápio, foto de produto, foto de receita, foto de comida, eu vou deixar o Instagram da Bru aqui na tela, vai lá seguir ela também, dar uma força e acompanhar o trabalho dela, que tá ficando lindo. Isso aí, beijo. Beijo, boa semana pra vocês e tchau!